Boa noite. Boa noite. Nós, do Teatro do Tumulto, gostaríamos de dedicar essa apresentação
aos resistentes que estão ocupando as FUNARTES e todos os centros culturais do país para a arte continuar viva. Não é por nós, é por eles. Yeah.
fiquei 3 anos na cadeia e eu fui barbaramente torturada pela moça. Na democracia se fala a verdade. Diante da tortura, quem tem coragem e dignidade fala mentira. Boa noite. Essa é uma peça de teatro político. Que seja claro desde o início. Mas não espere por isso uma análise profunda ou dialética da conjuntura atual. Essa não é uma peça de teatro épica. É uma peça de agitação e propaganda. Se você espera ponderação e argumentação, lhe aconselho sinceramente a se retirar. Não estamos interessados em convencer ninguém sobre nada. Queremos dialogar apenas com aqueles que já estão convencidos, que já se posicionaram conosco, que já tomaram partido. Nossos companheiros são os que estão interessados em escovar a história a contrapelo. Nossos camaradas sabem que mesmo os mortos estão em perigo enquanto o inimigo vencer. E esse inimigo não tem cessado de vencer. Sim, fizemos essa peça para os que estão do nosso lado. É que entendemos que, apesar de estarmos do mesmo lado, nem todos estamos realmente preparados para as gigantescas exigências das batalhas que se aproximam. A identidade não é motivo bastante para nos separar. Só há os que lutam pela emancipação e seus oponentes reacionários. A época da chantagem moralista democrático-liberal acabou. Nosso lado não tem mais que ficar pedindo desculpas. E é bom que o outro lado comece logo a pedi-las. A época é a de denunciar que todo grande evento histórico ocorre sempre 2 vezes.
1996 foi o ano em que eu nasci. E foi também o ano em que 19 membros do Movimento Sem Terra foram mortos pela Polícia Militar no Pará, o chamado Massacre de Eldorado dos Carajás. O mais curioso é que, na época, as autoridades governamentais autorizaram o uso da força necessária para a retirada dos manifestantes, inclusive atirar. E eu penso que deve ser por isso que todos aqueles policiais foram julgados e absolvidos. Em outras palavras, todos aqueles assassinos não pagaram pelos seus crimes e seguem não pagando até hoje por cada tiro disparado Brasil afora cotidianamente. Eu nasci em um século e comecei a entender o mundo já em outro. E logo na primeira década eu tive a oportunidade de presenciar um fato inédito na política brasileira: a eleição de Dilma Rousseff, a primeira mulher a presidir o nosso país. Nas mesmas eleições, 45 foram as mulheres deputadas eleitas e 468 deputados, dentre eles Jair Bolsonaro e Eduardo Cunha, já reeleito pela terceira vez consecutiva. E eu acho interessante falar que, no mesmo ano, foi quando surgiu a polêmica quanto à legalização do aborto. Seria o início de uma maior representação feminina? Ou a reafirmação dos direitos da mulher? Em 2016, a mesma presidenta eleita democraticamente em 2010 e também em 2014 foi retirada do seu cargo por um processo de impeachment que ainda está em curso. Mas hoje, nesse momento, eu não quero falar do golpe. É que desde que as pessoas começaram a sair nas ruas para bater panela e pedir a retirada do governo do PT, eu tenho visto inúmeras ofensas à presidenta Dilma. E não pensem vocês que tais ofensas têm a ver com o seu trabalho ou com a forma como ela governa, porque não, não tem. Eu tenho ouvido por aí e lido que a Dilma é feia, que a Dilma é quenga, que a Dilma é puta, vagabunda. E eu completo dizendo que ela é mais uma vítima do machismo que cerceia os nossos corpos desde que nascemos. Porque a mulher tem que ser bela, recatada do lar, não é mesmo? Senão ela é até estuprada. E ainda vai ter um monte de gente dizendo que ela mereceu. Mereceu ser estuprada. Ainda em 2016... eu vi gente tentando justificar o estupro de uma menina por 33 homens. Em Mariana, alguns dias atrás, uma mulher grávida foi estuprada. A cada 11 minutos, uma mulher é estuprada no Brasil. Todas as minhas amigas já foram vítimas de assédio e foram subestimadas porque são mulheres. A violência contra a mulher só aumenta e eu ainda ouvi do meu pai recentemente: ah, Natane, você luta demais pelos direitos da mulher. Você não acha que já tem direito suficiente? O machismo já acabou faz tempo. Naquele momento, as lágrimas tomaram o lugar da fala e eu não consegui responder da forma como eu queria. Mas hoje, eu respondo convicta que não, não temos os nossos direitos e não somos respeitadas como deveríamos. E é por isso que eu luto todos os dias pelo meu direito de fazer o que eu quiser com o meu corpo, sem ser classificada e taxada e abusada por macho. Porque o machismo, ele não acabou. E está longe de acabar. Mas eu resisto, firme, e continuo na luta. E machistas não passarão. Falar em uma espécie de nova Idade Média.
Os historiadores estão aí para ponderar que a Idade Média não foi exatamente a Idade das Trevas, que não devemos usar o termo de forma pejorativa, pois sabemos que muitas coisas importantes aconteceram naquela época, como, por exemplo, que bruxas eram queimadas publicamente como forma de exemplo às mulheres que ousassem se emancipar. Defendemos a família como está na Constituição brasileira. Esse partido entende que você destruir a família, você destruir a civilização. Uma boa política em defesa da família. Família! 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 Eu acredito em ex-gay. Eu acredito que a pessoa foi gay e amanhã, que não quer ser mais, pode deixar de ser. Segundo a Polícia Militar de Brasília, aqui nessa tarde tem mais de 50 mil pessoas. E eu quero ver o movimento gay botar 20 mil aqui. Nenhuma nação, nenhum exército entra em uma guerra sem saber com quem está lutando. Gente, vocês me desculpem, mas eu não consigo enxergar Deus por detrás de nenhum desses caras. E sabemos além que comunidades inteiras eram tomadas por uma estranha onda de um fanatismo cego, martirizando-se em vias públicas e chegando até mesmo a agredir fisicamente quem quer que se colocasse contra tamanha idiotice. O defendeu da bosta! O defendeu da merda do partido!
monstro que a direita criou e tá perdendo o controle e não consegue mais controlar. Isso é ódio. Mas não precisamos nos preocupar com a idade das trevas de verdade que possa estar acontecendo nesse momento. Existem outras pessoas, mentalidades, dentro de instituições livres, responsáveis pelo livre pensar, como as escolas, as universidades. E vejam só vocês, como as escolas e as universidades vão de vento em popa, como elas são valorizadas pela sociedade. Enquanto a educação for tão bem valorizada como ela é hoje, podemos ficar despreocupados. Eu não vou negar que sou louco por você, tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. 1991, o ano que o romantismo ultrapassa a zona rural e ocupa todas as casas do país. Seria essa a nossa nova música popular brasileira? Em 91, o ainda presidente Collor faz a primeira grande privatização nacional. A Uzi Minas já não é mais nossa. Já é privatizada. É o ano também que minha rainha Freddie Mercury nos deixa. Eu faço parte de uma geração que não viu seus ídolos morrerem pela AIDS. Por isso, eu faço parte de uma geração que acha que é super-herói e vive fazendo sexo sem camisinha.
1995. É a primeira vez que o Partido Social da Democracia Brasileira ocupa o governo do estado de São Paulo. Só o Geraldo Alckmin está há 4 mandatos brincando entre prefeitura e governo e acabando com o estado. Em 1997, também tucano Fernando Henrique Cardoso vende a preço de banana a Vale do Rio Doce. Acabou-se o que era doce. Mas uma coisa que eu lembro é de 2002 para 2003. A minha família não estava vestida de branco. Minha família estava de vermelho. Entre sorrisos, lágrimas e muita comemoração. Pela primeira vitória de Luiz Inácio Lula da Silva. Meus pais sempre me ensinaram a ter medo de tucano. Mas os secundaristas não tiveram e derrubaram a reorganização escolar em São Paulo. Mais de 200 escolas foram ocupadas não só em São Paulo, mas em todo o país, por um direito de uma educação justa e humanitária. Eu sou JP Antunes, tenho 24 anos, sou gay. E eu tenho medo de ser convidado para ir para uma festa e ser um dos 50 mortos de Orlando. Eu tenho medo de pegar uma carona e ser como os 2 professores que morreram na Bahia. Eu tenho medo de ser aluno de uma universidade que é conivente com machismo, homofobia e racismo. Só por eu ser bicha, eu não tenho direito onde morar aqui. Redução da moralidade penal e não defender esses marginais como se fossem excluídos da sociedade. Não são excluídos, são vagabundos. Thank you.
daqui uns 20 anos nós vamos reduzir para 14, daqui mais 20, depois mais 20 vai para 12 e vai baixando, até chegar na barriga da mulher. Está na barriga da mulher, os cientistas já inventaram uma forma de descobrir antes do moleque nascer que já é criminoso e não vai deixar nascer. E aí vai resolver o problema. Um adolescente de 14 anos é cercado pelos homens da Força Tática na periferia de Manaus. Em menos de um minuto, ele aparece sozinho com um soldado. É esse policial que vai atirar. No país que ostenta incríveis 26 assassinatos a cada 100 mil habitantes, que arquiva mais de 80% de inquéritos de homicídio e sofre de violência endêmica, a atitude dos vingadores é até compreensível. O Estado é omisso, a polícia é desmoralizada, a justiça é falha. O que resta ao cidadão de bem que ainda por cima foi desarmado? Se defender, é claro. O contra-ataque aos bandidos é o que eu chamo de legítima defesa coletiva de uma sociedade sem Estado contra um Estado de violência sem limite. E aos defensores dos direitos humanos que se apiedaram do marginalzinho preso ao poste, eu lanço uma campanha. Faça um favor ao Brasil. Adote um bandido. No mês que eu nasci, um grupo de 50 crianças foram atacadas a tiros na Candelária, no Rio de Janeiro. 7 delas morreram, o conhecido massacre da Candelária. No ano em que eu nasci, um grupo conhecido como Cavalos Corredores de Extermínio chegou na favela do Vigário Geral, olhando a ninguém e atirando para todos os lados, matando 21 pessoas, o conhecido massacre do Vigário Geral. Ambos os crimes composto pela PM. Eu falo do ano de 1993. Poderia ter sido eu. Poderia ter sido vocês. Qual o motivo de tantas mortes? Prepare-se, porque veio por aí uma obra ficcional fenomenal do autor FHC, pela editora PSDB Golpista. Trata-se da peça Plano Real. É o personagem Temer, que estava na presidência no início de 94 e entendia muito de matemática, resolveu somar a sua saída com uma profunda assinatura na nota do real, que fora só lançada em 1º de julho deste mesmo ano, quando ele já estava afastado do poder. Vivemos, então, 30 anos de um puro realismo sensacional, editado e produzido pela PSDB Golpista. Mas o que vocês não sabem é que Itamar Franco, o esquecido da história, foi quem criou e aplicou este plano. Bom, essa peça de ficcional não tem nada. Ela só pôde ser conquistada pelo fato que o Brasil passava, neste ano, pela sua pior crise econômica até então na história. A conhecida superinflação. E a tal editora continua ativa até hoje. De novembro de 2015. Não vale esquecer, muito menos deixar passar, porque já passaram 235 dias. E o que temos, além de uma triste lembrança? Foi-se Bento em direção ao estado que se dizia santo,
que ao chegar em Regência, esta já não vive com a sua tranquilidade como antes. Regência perdeu a sua única e poucas formas de sobrevivência. Sumiu, pois transformou-se em protestos a pedido de água. Para quem não sabe, Regência fica localizada no interior do Espírito Santo, numa cidade chamada Linhares, de onde eu venho. E essa é uma camisa que eu ganhei de um grupo de teatro que existe lá. Ela fica entre o encontro do Rio Doce com o Atlântico. Isso significa que lá tem água pra caralho. Só que de nada adianta. Depois que uma lama veio através de uma onda misteriosa. Michel, que tá lá assistindo, e pela minha esposa aqui do lado, tá tomando conta dele. Fala, Pedro. Um beijo para o Michelzinho, pra Marcelinha, minha amiga. E agora eu vou chamar o outro convidado. Mas quem será o outro convidado? Quem será o outro convidado que eu chamo aqui? É ele. É quem? É aquele que deu uma saidinha, mas já volta. Thank you.
Casa dos Artistas. Um beijo pra Casa dos Artistas! É de onde eu venho, que eu tenho toda a estrutura. Mas antes que a mídia ninja, o Facebook, as universidades fiquem falando, eu vou deixar a Suzaninha pra não falar que é machismo, né, gente? Muito bem! Por favor, Suzaninha, pode começar. Suzaninha, minha querida, a fala é tua! Primeiramente, muito obrigada, boa noite, essa plateia é linda, esse povo brasileiro que me ama! Eu amo vocês! É, logo no início, você teve um passo inicial que eu poderia chamar de rasteira. Sim. Rasteira. Não, talvez, eu acho que golpe encaixa mais, né? Sim, sim. Eu entendo de tango, esse passo ele chama golpe. Chama golpe. Exato, exato. Adoro. É, eu queria falar uma coisa assim, que por ser brasileiro, a gente esperava que uma gostosa com o rabo de fora, fazendo carnaval, ou sei lá, por ser folclore, bumba meu boi, mas não, vocês foram um tango, na Argentina e trouxeram uma cor de gente. Precisa ter isso na escola. Cunha, fala disso pra mim, por favor. Por favor. É, na verdade, eu gostaria aqui, boa noite, plateia, boa noite, Frota, boa noite, Suzana. Eu gostaria de dizer aqui que, na verdade, isso foi uma busca que a gente teve. Nós somos algumas tradições e voltamos até a década de 60, onde existiam grandes coreógrafos, entre eles o memorável Ustra. Inclusive, fica aqui a minha lembrança, minha homenagem ao Ustra. E queria dizer também que se não fosse esses senhores de 60, nós aqui não teríamos espaço para dançar e estar sob os holofotes hoje para todo o povo brasileiro. Então, muito obrigado a Ustra e a todos eles que abriram os caminhos para nós. Muito bem, a fala agora. Eu vou passar a fala de novo para os nossos júris, para vocês darem os votos, ok? Quero só saber se é sim ou não dessa vez, entendeu? Eu quero comentar mais. Eu ainda quero comentar mais. Eu falo, não, deixa que eu falo que você tem. Vamos fazer o seguinte, eu vou deixar então para vocês comentarem mais uma vez, ok? Posso dar uma passada. É, eu achei admirável como que vocês não usam mulheres nessa dança. Ah, é verdade. Que simboliza mesmo. Eu reparei, eu achei que nem faltou ninguém aqui, entendeu? Pois é. Eu achei que não faltou ninguém, foi perfeito. É, querida. E eu achei que deixa claro como que as mulheres não precisam ocupar o espaço na política. Uhum. Pode, de repente, fazer uma novela. Uhum. Não, não, não vai ser como eu, que sou a primeira atriz do Brasil, meu amor. Não vai ser uma Bárbara Paz, né? Ah. Bom, você já fez seu comentário, então vou dar o direito pro nosso queridíssimo Alexandre falar o seu comentário e depois nós partimos para a votação, ok? Ah, eu queria falar que essa coreografia começou a ser ensaiada em outubro de 2014 e 2015 inteiro foi o melhor ensaio e agora em 2016 a gente vê a perfeição. Três caíram, mas vocês são maravilhosos. Maravilhosos. Uma sala de palmas para os nossos convidados do palco do Chacolin Show! Votação, por favor, eu dirijo uma palavra à nossa Suzaninha Vieira para eu falar que o Jack Show é um problema machista, que isso? Claro. Vamos lá, Suzana, eu passo a palavra para você. Então, eu acho que meu voto é sim, já que... Votação de palmas para o voto de Suzana! Educação brasileira que precisa disso. Meu voto é sim, Jaqueline. Sim! O voto dela é sim, Brasil! O voto dela é sim! E cadê a euforia da galera? É isso aí! Eu chamo vocês depois dessa votação maravilhosa. Não, pera só um minutinho. Agora não, agora é a hora do selfie do Jaqueline Show. Vocês
favor. Ninguém chamou. Você, ninguém chamou. Peraí, você já foi. Ô, Cunha. Vamos lá. Feliz. Feliz. Programa feliz. Tá todo mundo falando já que chamou. Estudante, enfim. Otávio é homem.
festa é Maria. Não, não importa muito que Maria é, não. O que importa é que Maria é mulher. Todos os dias, Maria pega dois lotações para ir até o seu serviço. E todos os dias ela encontra com o Otávio. Afinal de contas, ele trabalha justo em frente ao ponto de ônibus. E todos os dias que Otávio vê Maria, ele se sente na obrigação de elogiar tamanha beleza feminina. Valeu. Maria levanta todos os dias, avança duas casas para poder ir para o trabalho. Otávio, já em seu trabalho, vai até a janela e mexe com Maria. Maria, chateada, fica uma rodada sem jogar. Otávio acaba de ganhar 500 pontos e canta Maria mais uma vez. Ei, delícia! Fim da primeira rodada. Boa noite, respeitado público. Este é Otávio. Otávio é alfaiate, médico, gari, mecânico, professor, universitário, estudante, enfim, Otávio é homem. Esta é Maria. Não, não importa muito que Maria é, o que importa é que Maria é mulher. Todos os dias Otávio vê Maria e se sente na obrigação de elogiar tamanha beleza feminina. Valendo. Maria acorda todos os dias, anda duas casas até chegar no seu trabalho. Otávio, já em seu trabalho, vai até a janela e mexe com Maria. Maria, chateada, fica uma rodada sem jogar. E Otávio ganha 1000 pontos, vai até a porta e mexe com Maria novamente. Maria volta ao início do jogo. Fim da segunda rodada. Boa noite, respeitável público. Bem-vindos ao Jogo da Vida. Este é Otávio, este é Maria. Ele é homem, ela é mulher. Valeu! Maria, todos os dias, anda duas casas até chegar no trabalho. Então, gente, seu trabalho vai até a janela e mexe com Maria. Maria, chocada, fica uma rodada sem jogar. Otávio, insatisfeito, vai atrás de Maria quando... Maria, volta ao início do jogo. Otávio ganha 2000 pontos e agarra Maria. Maria, grita! Maria! Fim da terceira rodada. Boa noite, respeitável público. Passa todo dia lá na frente do meu serviço, vai fingir o quê, hein? Calma aí, gostosa. Respira. Que gordura, hein? Opinião é culpa da mídia, que tanto divulga o jogo "Não Sou Brasileiro e Não Desisto Nunca". Porém, é preciso ver quem disse que a violência persiste. Porque eu não sou de acreditar em tudo que me dizem. Entre parênteses, não esperava por essa, né, Enem? Eu já li que a cada 12 segundos uma mulher sofre violência no Brasil. Mas estou escrevendo a redação há 30 e não vi nenhuma apanhando. Portanto, é importante se questionar de tudo. A violência realmente persiste? A mulher brasileira sofre? Café no coador é mais forte? Entre parênteses, essa foi para descontrair. Mas voltando à pesquisa. Brigas de travesti entram em violência contra a mulher? Porque alguns travestis são mais femininos e gostosos que algumas mulheres. Não que eu já tenha comido algum.
Também preciso ver quem fez a pesquisa. Como saber se um sangue é de violência ou ciclo menstrual? Afinal, o sangue que sai do corpo é o mesmo, não importa o buraco. Se vocês não sabem, sangue não tem marca nem etiqueta. E pra finalizar, também não é toda mulher que sofre violência. Veja o exemplo de Elise Matsunaga. Ela cachou o marido e depois fez algo terrível. Jogou ele na cidade de Cotia. Você já foi pra Cotia? Vem ver aí. Ouvi dizer que joga um pedaço de corpo na cidade. O Brasil voltou a ser campeão da Copa do Mundo depois de 24 anos. É tetra! Romário marcou 5 gols, saindo como mais um craque do futebol brasileiro. Diego Maradona foi barrado pelo antidoping por uso de efedrina. O zagueiro colombiano Andrés Escobar foi assassinado após ter feito 1 gol contra. A Copa do Mundo é o evento em que enfim nos unimos. É quando são gastos bilhões de dólares. E não é com educação, nem saúde e nem moradia. É só com a espetacularização do futebol. Fanatismo é um sentimento de admiração cega e obstinada por algo ou alguém. Presenciei uma discussão besta dos meus pais, já separados. E meu pai deu um tapa na cara da minha mãe. Isso foi um momento histórico na minha vida, na minha e na de muitas famílias brasileiras. Mais de 7 milhões de mulheres já sofreram da violência doméstica. No Brasil, a cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas. De acordo com a Lei nº 11.340, a Lei Maria da Penha, todo agressor doméstico deverá ser punido rigorosamente. Mas isso é só agressão física e a psicológica, que afeta todas nós, todos os dias. Desde que nascemos, somos oprimidas pela sociedade. Senta direito! E essa saia curta aí? Aí. Gostosa! Vagabunda! Traiu o marido, tem que apanhar mesmo! Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais. Eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Uma menina de 16 anos é estuprada por mais de 30 homens. Diante desse fato, temos 4 possíveis justificativas. Primeira, ela estava com uma roupa muito curta ou sensual demais. Segunda, era tarde da noite, ela estava sozinha na rua. Terceira, ela provocou. E quarta, a cultura do estupro enraizada em nós faz com que a vítima seja culpada. Para quem não sabe, qualquer prática sexual sem o consentimento de uma das partes, mediante ameaça ou violência de qualquer natureza, tendo ou não penetração, configura estupro. Em 2011, foram notificados ao Ministério da Saúde 12.087 casos de estupro. Num período de 30 anos, houve um aumento de 217,6% de assassinatos a mulheres. E aí eu te pergunto, o que é mulher para você?
Será que o feminismo é realmente só frescura? Ninguém toca no meu corpo sem o meu consentimento. Eu ando pela rua na hora que eu quero, uso a roupa que eu bem entender e dou pra quem eu quiser também. E aí se não me fizer gozar. Boa noite, senhoras e senhores. Pois bem, estamos aqui hoje, nesse dia tão importante para o Brasil, em que finalmente a Comissão Nacional da Verdade vai ler o relatório que reuniu as graves violações de direitos humanos cometidas durante a ditadura militar. E primeiramente, para deixar claro, eu gostaria de falar que a comissão foi criada em 2011 e instituída oficialmente somente em 2012. Sendo que todos os membros foram escolhidos pela então presidenta Dilma Rousseff, junto de seus conselheiros. E desde então, o nosso trabalho foi demasiadamente árduo. Fomos até os locais de tortura, conversamos com vítimas do regime, fomos entrevistar pessoas que participaram da ditadura militar, testemunhas, familiares de vítimas e de mortos, desaparecidos, enfim. E depois de tudo isso, o relatório finalmente ficou pronto e chegou o momento de lê-lo. E eu gostaria que todos vocês prestassem muita atenção, que eu estou ouvindo uns ruídos. Mas vamos esperar, por favor, como se fosse um momento religioso. Vamos começar com a comprovação das graves violações de direitos humanos. A Comissão Nacional da Verdade pode documentar a ocorrência de graves violações de direitos humanos. Entre 1946 e 1988, período assinalado para a presidência da Comissão para comparar. Foi há muito pouco tempo. Você se lembra? Você, chefe de família. Vocês que viveram aquele tempo. Vocês se lembram? Eu cresci no governo militar. Eu nunca vi pro cara que trabalha, pro pai de família, ter problema no regime militar. Eu sou dos anos 70 que teve intervenção militar. Foram 19 anos da minha vida, do meu marido, da minha família. Facções extremistas ameaçavam entrar em choque. E não faziam segredo na posse de arsenais e depósitos clandestinos de munição. O pessoal da MST, que é treinado pelas FARC, é muito fácil. O PT dá uma ordem, esse pessoal inicia uma guerra civil. Como diz o Lula, que ele está com o exército de Estado e lei pronto para atacar se for preciso. Todo esse monte de pessoas que vieram fora do país, esses milicianos fora do país. E por trás deles, o comando vermelho dos comunistas. Nós sabemos o que é os comunistas querem no nosso país. São todos ditadores de esquerda e querendo plantar um regime comunista no Brasil. Aqui não é Venezuela, não é Cuba. Não seremos uma Venezuela, nem uma Cuba. Não somos um povo omisso e covarde. Coragem para vencermos essa ditadura bolivariana que a Dilma e o PT tentam implantar no Brasil. Aécio 45. Ei, Comuna! Vai tomar no cu! Ei, Comuna!
Você gostaria de voltar a crescê-los? E experimentar as mesmas angústias? E sentir as mesmas incertezas e inseguranças? E voltar ao Brasil de ontem? E ver as mesmas manchetes? E ver os mesmos espetáculos? A resposta fica com a consciência de cada um. Nós queremos os militares. Camilo Metralha foi o apelido que os comunistas me deram para ter infiltrado na organização terrorista PPF. Conheci pessoalmente alguns desses delinquentes que estão aí. Não metralhei porque não tive essa oportunidade. Se eu tivesse, faria com o maior prazer. Este é o Brasil cuja história começamos agora a rememorar. E que começamos a recordar na imagem de jovens que ainda eram crianças quando tudo aconteceu. E assim, a eles, aos jovens, dedicamos principalmente este programa. Eu disse que é quase uma ditadura, é tudo uma invenção dos esquerdos comunistas. Deus, pátria, família! Eu creio que o partido não respeita a democracia, não respeita a república, não tem lugar. Uma pessoa de direita, não tenho vergonha de falar. Um, dois, três, quatro, cinco mil guerreiros militares protegendo o Brasil. Esses jovens tiveram um gesto que o Brasil todo aplaudiu, um gesto patriótico. E ao tirar a presidente Dilma e o PT do governo, esse Brasil recupera as suas condições econômicas e sociais num curto espaço de um ano. Podem ter certeza. Mas isso não significa que tenha sido um ano bom. Aqui no Brasil, o diretor de jornalismo da TV Cultura, Vladimir Herzog, foi encontrado suicidado num doicode em São Paulo. No ano em que eu nasci, eu tinha dois tios e duas tias exilados do país por conta de suas atividades políticas. Um ano antes de eu nascer, eu tive um tio torturado durante 7 meses numa delegacia em São Luís do Maranhão. Como eles, milhares de outros mortos, desaparecidos. O ano era 1975 e o presidente da República chamava-se Ernesto, como eu. 11 anos antes de eu nascer, quando a ditadura militar assumiu o poder, o principal argumento utilizado para tirar João Goulart foi que ele era chefe de um governo comunista e corrupto. Em 1992 talvez tenha sido o ano mais importante da minha vida. Eu era presidente da União Municipal dos Estudantes Secundaristas de Goiânia e acompanhei o Fora Collor em todos os seus momentos. Há quem diga que se o impeachment da Dilma foi um golpe, o do Collor também tem que ter sido. Não há nada mais errado do que isso. O que define um golpe não é a simples retirada de um presidente para a colocação de outro. O que define um golpe é se essa retirada serviu para instaurar ou para barrar o ataque aos direitos sociais, econômicos, políticos e culturais de todo um povo. Nesse sentido, eu tenho orgulho de fazer parte de uma geração de jovens que ajudou a derrubar o presidente da República.
jamais imaginei que o meu terceiro momento histórico seria um novo golpe que está em andamento nesse momento no país. O que eu posso dizer é que eu sinto tristeza. Eu me sinto triste porque eu sei que a Dilma foi retirada sem que houvesse nenhuma acusação contra ela. Eu me sinto triste porque eu percebo que é a pior corja política da nossa história que assumiu o poder. Eu me sinto triste porque eu vejo que uma parcela da população instaurou o ódio como o nosso modo de convivência diário. Eu me sinto triste porque a maior parte da população não está participando disso. Assiste apenas alienada. Quando os deputados disseram sim para o impeachment da Dilma, eles não estavam dando tchau para ela. Eles estavam dando adeus à democracia. Agora, quando tudo isso estiver terminado, quem sabe daqui a 21 anos, eu quero saber quem vai poder bater no peito e dizer: eu estive do lado certo. Eu me pergunto se a atual geração de jovens vai sentir vergonha ou orgulho por ter ajudado a manter ou a derrubar uma presidenta da República. Anos 70. Mãos firmes a revistavam. Abaixa a calça, abre as pernas, levante o cabelo, abre a boca. Tudo numa agilidade troglodita e sem pausa. Pronto! A saída é por ali. Por ali dava a entrada para um pátio de concreto todo quebrado. Que em seguida, uma grade verde de ferro. Os grandes monumentos, recheados de janelinhas gradeadas, era como uma exposição. E ela ia sem entender, dois pra lá e dois pra cá, até chegar num prédio onde a escuridão do lado de dentro lembrava os medos de dormir. Homens fardados interrompiam a entrada. Mas ela, curiosa que era, se enfiou no meio das pernas e viu. E lá vinha ele. Um homem baixo, loiro, músculos fortes, aquele sorriso bem conhecido e os olhos que fitavam saudade. Ela já não era feliz por tentar entender. Pai,
O que era aqui? Por que aqueles homens prenderam seus braços? São algemas. E serve para que não tentemos fugir. E o senhor quer fugir? Não, mas eles pensam que sim. Pai, dança comigo. Aprendi um passo novo, quer ver? Aposto que não sabe fazer. Gostou? Nem percebeu que das janelas gradeadas jogavam colares e pulseiras. São pra mim? Sim. Dance mais, pequena bailarina. Em meio de giros, passos, estrelinhas gargalhadas, ela me perguntou quem eram aqueles homens. Eu respondi ser presos comuns. E rapidamente ela afirmou que eu era o preso mais importante de todos. Pai, já sei por que tá preso. E nem preciso crescer tanto. Tá preso porque sonha bonito. E quiseram trancar seus sonhos assim. Mas isso não é roubo. Eu tenho um pai, passarinho poeta preso. Mas não conto pra ninguém. O quê? Que ele tem asas. Quando for embora, vá pela Avenida Tiradentes. Olhe o prédio da direita e conte 3 janelas. De baixo pra cima. E eu estarei lá, acenando uma toalha. Pensa que é um pássaro que estará no seu ombro e sempre vai te acompanhar. A Avenida Tiradentes continua no mesmo lugar. A menina segue dançando. E o pássaro está por aí. O homem bateu em minha porta e eu abri, senhoras e senhores, pois...